Você viu de mim? Ele roubou minha caixinha de som, Yonggi me disse. Não, Osso, o que você quer que eu... O Jimmy tava com o Nanjum. Vê se o Jimmy tá com o Nanjum. Ai, meu Deus do céu. Eu devo estar imaginando o que o Nanjum deve estar fazendo com o Jimmy. Senhor amado! Nanjum! Nanjum, cadê tua peste? Pelo amor de Deus, Nanjum! Nanjum, cadê você? Ô, sua peste! Nanjum, finalmente... Ai, meus olhos estão sangrando! Socorro! Pelo amor de Deus, Nanjum, tira aí! Desculpa, tá? Você viu o Jimmy? O Jim disse que tava com você. Eu deixei ele com o Yonggi. Ai, gente, que troca-troca, misericórdia. Yonggi, cadê você? Meu filho, eu quero de me devolver minha caixinha de som. Ai, mano, Osso, que foi, véi? Tá uma gritaria aqui, eu não posso dormir. Sim, o Jimmy tá comigo, ele tá dormindo. Ai, graças a Deus. Ai, não aguentava mais ficar trocando de quarto, indo pro Jimmy, pro Nanjum, não sei o que lá. Bom, o Jimmyzinho, eu vou deixar o Jimmyzinho dormido. Eu só quero saber onde está a minha caixinha de som. Pode me falar? Volta aqui depois, Osso, que tá bom? Porque me deixou em algum lugar aí, eu tenho que procurar, tá bom? Yonggi, por que você tava gaguejando? Nada não, se preocupa não, você, não se preocupa não se preocupa não. Tá bom. Depois eu volto aqui, tá? Pra ver se você achou minha caixinha. Depois de meia hora eu volto aqui, tá bom? Puta que pariu, caralho, me livrei, cacete, quase me ferrei. Yonggi, já achou minha caixinha? Ih, ferrou, cacete, Rosuki. Claro, Rosuki, claro, achei super sua caixinha. Ok. Eu vou entrar pra pegar, tá? Não, pera, calma. O Jimmy ainda tá com ela, vou pegar ele e já volto. É você que tá nessa mão aí, gorda aí. Ué, mas por quê? Ai, que saco, mano. Mas por que eu não posso? Desculpa de novo, gente. Peraí. Que? Seu filho da peste, olha o que você fez comigo, você me ferrou. Gui, abre essa porta ou eu vou arrombar.